Oi, gente, tudo bom com vocês? No meu vídeo anterior eu falei um pouco sobre a DTM. Lá eu explico tudinho, como que eu descobri os sintomas. Se acaso você se interessar, você volta no vídeo anterior, assiste, tá bom? Para entender. E nesse vídeo eu decidi trazer alguns dos exercícios que eu faço diariamente quando me dá crise, quando eu sinto dor, incômodo, principalmente nessa área aqui, tá bom? E eu decidi trazer esses exercícios, me ajuda muito, tá? Antes eu tava tendo que tomar remédios diariamente para dor, né? Relaxamento, relaxante muscular. E graças a Deus eu não tô precisando mais, tá? Eu só tô tomando mesmo em último caso, porque graças a Deus esses exercícios não está me dando mais tanta dor. Eu fazendo esses exercícios, graças a Deus, eu não preciso mais tomar relaxamento, mais remédio de dor, sabe? É só em último caso mesmo, porque esses exercícios ajudam muito. Eu vou fazer com uma mão só, porque eu mesma que tô gravando, segurando meu celular, tá bom? Mas aí vocês podem usar as duas mãos, fazer dos dois lados ao mesmo tempo. Eu vou pegar esses dois dedos e eu vou colocar bem aqui na frente da orelha, tá bom? E eu vou descer sentido ao queixo. Você tem que pressionar, fazer força, tá bom? Não adianta você só passar que não vai adiantar em nada. Então você segura bem forte, pressiona e faz. Até 20 vezes, tá bom? Eu vou mostrar desse lado aqui para vocês entenderem mais ou menos como que funciona. Você pressiona e conta até 20 vezes, tá bom? Você vai pegar as duas mãos, pressionar para cima, tá bom? E vai meio que fazer força para abrir a boca, vai ser desse modo. Lembrando de pressionar para cima, senão não adianta. E vai contar até 20 vezes. Você fazendo isso, você já vai perceber, sabe, que um alívio. O incômodo que você sentia nessa região já não terá mais, mas continua os exercícios. O outro vai ser que você vai segurar e vai meio que fazer força para fechar a boca. Conta até 20 vezes, tá bom? Todos os exercícios conta até 20 vezes, tá bom? Outro exercício que vamos fazer é esse. Vai colocar a mandíbula de lado, tá? Contar até 20 vezes. Esse exercício é pra destravar a mandíbula, deixar ela mais solta, tá bom? Bora lá. Quem não conseguir, faz assim, ó. E conta até 20 vezes. Repete o exercício do outro lado. Conta até 20 vezes, tá bom? Depois disso, eu costumo massagear alguns pontos que eu sinto meio que dolorido, que no caso é aqui na frente da orelha e aqui embaixo, tá? Eu massageio com movimentos circulares. Conto até 20 vezes, aí eu faço pro outro lado, tá bom? Aí eu tenho muito dor de cabeça, cefaleia atencional, devido a DTM. Eu faço aqui também, tá? Vou pro outro lado. Movimentos circulares. Aqui. Agora eu vou pro outro lado. Em todos os pontos doloridos, tem pessoas que sentem dor na cabeça, massageia a cabeça também, que massagear a cabeça alivia, viu, gente? É como se fosse um relaxamento, nossa, e o resultado
É na hora, assim, sabe? Então é sempre bom massagear a cabeça, dar um alívio, né? O estresse. Então massageia todos os pontos. Eu costumo massagear aqui também. Que às vezes é o estresse, sabe? Então, onde ele que desencadeia a DTM. Então, massageia. Procure fazer yoga. Tirar um tempo pra você. É necessário e é preciso, tá bom? Então, gente, o vídeo foi esse. Eu espero que esses exercícios sejam tão bom quanto foi pra mim, tá? Eu sofria de cefaleia tensional diariamente, acordava com dor, era terrível. Eu estava tendo que tomar relaxantes musculares, sabe? O dia todo, diariamente, até chegava a eu tomar 2 comprimidos por dia, 3, e isso não é saudável, tá bom? E graças a Deus hoje eu não preciso mais tomar esses comprimidos. Eu já acordo, faço esses exercícios, quando eu vou dormir, faço esses exercícios, tá? E olha, tá sendo uma maravilha pra mim. Então eu espero que como foi bom pra mim, que sejam bom pra vocês. Então, deixe os comentários nesse vídeo ou vá no Instagram que tá na descrição do vídeo e comenta pra mim como que foi e como que tá sendo pra vocês.